Estes ombros suportam todo o peso do mundo. Veio me dizer que eu deveria pegar leve. Eu vim lhe ajudar a descansar em paz. Round 1. Fight! Sou uma folha ao vento. Final round. Fight! Acredito nas suas boas intenções. Então sai da frente, inferno. O submundo não pertence a você. Round 1. Fight! Fight!
Vaughn wins.